chamamento da atenção de vocês para uma super novidade aqui no canal. Olhem essa caneca irada do Justiceiro que o Alexandre Márcio irá mandar para mim. Ele trabalha com canecas personalizadas. Legal, né? Mas tem bem mais, saca só. Olha essas outras canecas, uma mais linda do que a outra. E com vários temas diferentes. O trabalho dele é incrível. Então peça já a sua. Eu vou deixar o link do Instagram dele aqui na descrição do vídeo e também o contato do WhatsApp dele. Eu já garanti a minha, então corre lá e garanta a sua também. Vale muito a pena e vocês vão estar me ajudando muito. Um abraço e bora pro vídeo.